Oi pessoal, hoje vamos apresentar o drone Glimpse Blade FPV. Ele é um drone que possui uma plataforma ideal para começar a voar. Além do seu tamanho nano, ele possui um corpo durável, vem com uma câmera integrada para gravação HD e tem a função FPV. A tecnologia 6 ajuda a manter o drone estável. O poder Leap permite 7 minutos de vídeo. Vem com a bateria incluída de 500 mAh com um cartão de memória micro SD de 8 GB e adaptador SD incluído para gravar suas fotos e vídeos. Tem uma estrutura resistente, leve com protetores de lâminas duráveis. Desfruta o tempo de voo que é de 8 minutos em ambientes fechados ou exteriores. Inclui um transmissor compacto multifuncional de 2.4 GHz da Xpectrum. Gostou? Venha garantir o seu aqui na Gaba Hobby, a maior loja de modelismo da América do Sul.